Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele dia, Jesus saiu de casa e foi sentar-se às margens do mar da Galileia. Uma grande multidão reuniu-se em volta dele. Por isso, Jesus entrou numa barca e sentou-se, enquanto a multidão ficava de pé na praia, e disse-lhes muitas coisas em parábolas. O semeador saiu para semear. Enquanto semeava, algumas sementes caíram à beira do caminho, e os pássaros vieram e as comeram. Outras sementes caíram em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. As sementes logo brotaram, porque a terra não era profunda. Mas, quando o sol apareceu, as plantas ficaram queimadas e secaram, porque não tinham raiz. Outras sementes caíram no meio dos espinhos. Os espinhos cresceram e sufocaram as plantas. Outras sementes, porém, caíram em terra boa e produziram à base de 100, de 60 e de 30 frutos por semente. Quem tem ouvidos, ouça. Os discípulos aproximaram-se e disseram a Jesus: Por que tu falas ao povo em parábolas? Jesus respondeu: Porque a vós foi dado o conhecimento dos mistérios do reino dos céus, mas a eles não é dado. Pois a pessoa que tem será dado ainda mais e terá em abundância. Mas a pessoa que não tem será tirado até o pouco que tem. É por isso que eu lhes falo em parábolas, porque olhando eles não veem, e ouvindo eles não escutam, nem compreendem. Deste modo se cumpre neles a profecia de Isaías: havereis de ouvir sem nada entender, havereis de olhar sem nada ver. Porque o coração deste povo se tornou insensível. Eles ouviram com má vontade e fecharam seus olhos, para não ver com os olhos, nem ouvir com os ouvidos, nem compreender com o coração, de modo que se convertam e eu os cure. Felizes sois vós, porque vossos olhos veem e vossos ouvidos ouvem. Em verdade vos digo, muitos profetas e justos desejaram ver o que verdes, e não viram, desejaram ouvir o que ouvis, e não ouviram. Ouvi, portanto, a parábola do semeador. Todo aquele que ouve a palavra do reino e não a compreende, vem o maligno e rouba o que foi semeado em seu coração. Este é o que foi semeado à beira do caminho. A semente que caiu em terreno pedregoso é aquele que ouve a palavra e logo a recebe com alegria, mas ele não tem raiz em si mesmo. É de momento. Quando chega o sofrimento ou a perseguição por causa da palavra, ele desiste logo. A semente que caiu no meio dos espinhos é aquele que ouve a palavra, mas as preocupações do mundo e a ilusão da riqueza sufocam a palavra e ele não dá fruto. A semente que caiu em terra boa é aquele que ouve a palavra e a compreende. Esse produz fruto. Um dá 100, outro 60 e outro 30. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Mas como é festa também de Nossa Senhora do Carmo. Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Um pouquinho mais forte, né? Nossa Senhora do Carmo é nossa esperança. Quem nela confia, tudo alcança. Que bom.
Não vou me alongar muito na meditação, né? Porque temos uma procissão a seguir. Então, só vou dizer isso, sejam bons, certo? Pronto, não, estou brincando. Meus irmãos e irmãs, esse texto do Evangelho, praticamente Jesus deu de presente para a gente, para os padres, né? Porque dispensam homilia. Porque ele tanto pregou como explicou. O que é que vocês querem mais? Né? Ele falou que era a parábola do semeador e depois foi explicando ponto por ponto. O que é que eu posso mais acrescentar? Né? Mas uma coisa eu queria, pelo menos umas duas. Né? E esse é o perigo do padre, né? Quando quer colocar duas coisas, acaba se estendendo. Né? Mas eu vou me policiar aqui. Né? O ponto é, Jesus saiu da casa, de sua casa, sentou-se à margem do mar da Galileia, ficou ali, olhando o mar. Daqui a pouco começou a se aglomerar a multidão, foi chegando, e Jesus não perde a oportunidade, né? Foi, subiu numa barca, se afastou um pouquinho, né? Justamente esse detalhe, se afastar, é São Lucas que dá, né? Que ele... porque o povo já estava comprimindo, ele, não, vou subir aqui na barca, prego melhor. E começou a pregar essa parábola que nós conhecemos, uma parábola do semeador. E começa a sua pregação com parábolas, que vai fazer os discípulos questionarem. E o ponto dessa parábola está aqui, um dos. O semeador saiu para semear. Isso nos faz perceber uma coisa, Deus tomou a iniciativa de vir ao nosso encontro. Ele saiu, Ele é o semeador. Então Ele saiu, é uma ação. Ele deixou, né, o seio da Trindade e veio a nós, se encarnou, um Deus que se fez homem. E não um homem que se fez Deus, como alguns pensam, e até os fariseus pensavam e acusavam Jesus. Esse homem blasfema, porque sendo um homem ele quer se passar por Deus. Só que é totalmente o contrário, ele é Deus que se fez homem. E isso para nós é importante porque a nossa salvação, quem a fez foi Deus. Você foi salvo por Deus, foi salvo por aquele que tomou a iniciativa de sair, de vir ao nosso encontro. São barulhos dos bastidores, né? Não se preocupe, está todo mundo bem lá atrás. Né? Né? Deus saiu, como sempre ouvimos até no Antigo Testamento, Deus que olha e diz, ouvi o clamor do meu povo e foi ao Egito, por meio de Moisés, mas foi ele e agiu com braço forte, e libertou aquele povo com braço forte, ou até antes disso, muito antes disso, quando Adão pecou, Deus tomou a iniciativa, vou pôr inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela. Deus já falava de Maria, de que ela ia pisar a cabeça da serpente, assim, bem pisada mesmo, para mostrar, eu tive a iniciativa, eu tenho a iniciativa de ir ao teu encontro para te salvar, porque você sem mim nada pode, Jesus já falou, sem mim nada podeis fazer. Nem se salvar você pode. Ora, a gente, para salvar uns aos outros aqui é a maior peleja. Avalie salvar a alma. Somente Deus. Somente Deus tem esse poder e essa capacidade, como Ele revelou a Nicodemos. Deus amou tanto o mundo que enviou o seu Filho, não para condenar o mundo, mas para salvá-lo. Ou você pode tomar essa frase para você.
Deus amou tanto você, que enviou o seu filho, não para te condenar, mas para te salvar. O mais pessoal ainda, Deus me amou tanto, que Ele não enviou, que Ele enviou o seu filho, né, ao mundo, não para me condenar, mas para me salvar. Ele tomou a iniciativa de sair. O semeador saiu para semear. E semear quem? O filho. O verbo. A palavra. A semente, que é a palavra, tomou a iniciativa de semear a palavra em nossos corações, na nossa vida, na nossa história, em tudo que diz respeito à nossa história, à nossa vida. Jesus veio, assumiu e redimiu. É de realmente ficar extasiado mesmo com um amor tão grande assim. E um amor que veio de uma forma mais bela e mais terna, que é por uma mãe, por Maria. Ela que acolhe essa semente, ela que acolhe a palavra, ela que é essa arca da nova aliança. Esse tabernáculo do Senhor. Ela que é essa surpresa do amor de Deus para nós. E que hoje nós a celebramos. Celebramos como a flor do Carmelo. A nossa alegria, como cantamos. E Deus veio assim, semear dessa maneira. Foi dessa, como nós, hoje, né, não sou nem agrônomo, nem técnico, nem engenheiro, mas a gente sabe alguma coisa, né? De que para preparar para semear, deve-se preparar a terra bem direitinho, aquela coisa, cava, tira as pedras, aquela coisa e tal. Quem sabe mais do que eu, se eu falar alguma besteira aqui, né? Mas depois prepara, joga fertilizante, adubo, sei lá, a gente é mais, não usa tanto essas coisas, bota o quê? Estrume mesmo de vaca, e joga a semente, coloca, joga água, daqui a pouco fica esperando e nasce. Isso é o básico. Claro que hoje a ciência tem mais coisa, mas isso é o básico. Maria foi essa terra que Deus preparou para semear. A palavra. Mas a parábola hoje, Deus fala, Jesus fala que o semeador, ele lançou a semente. E a semente caiu. A semente, a palavra é lançada aos quatro cantos da terra, se pode dizer. E ainda mais hoje com as redes sociais, aí é que realmente ela é lançada. Então praticamente chega-se o tempo e o momento que se pode dizer, ninguém está escusado de não ouvir a palavra de Deus. Não há mais desculpa, porque o acesso todo mundo tem. E nesse ponto entra a segunda situação que quero colocar aqui, diante do questionamento dos discípulos. Por que falas em parábola para eles? E Jesus vai dizer lá na frente, citando Isaías. É como disse o profeta Isaías, para que se cumpra o que falou o profeta Isaías. Não é porque Jesus é ruim, não, vou falar parábolas para que eles não entendam e pronto, não. A ação de Jesus é sempre para cumprir a palavra. Tanto que na cruz ele vai dizer, tudo está consumado, porque tudo foi cumprido. Não tem mais nada que tenha que ser cumprido, porque tudo foi cumprido. Tudo está consumado e entregou o seu Espírito. E aqui ele diz, é para que se cumpra o que deles fala o profeta Isaías. E o que o profeta Isaías diz? Havereis de ouvir sem nada entender. Havereis de olhar sem nada ver. Por quê? Porque o coração deste povo se tornou insensível. Ouviram com má vontade. Fecharam seus olhos.
Se nessa época que Jesus chegou, que era a plenitude dos tempos, o povo já estava com o coração assim, podemos avaliar hoje como está o coração do povo, como está o seu coração. Há essa insensibilidade ou uma má vontade de acolher a palavra, de acolher a vontade de Deus? Nós passamos esses 10 dias meditando no canto de Maria, justamente porque ela acolheu a palavra, porque a sua resposta foi: faça-se em mim segundo a palavra, segundo a vontade de Deus. E deu frutos, deu o maior fruto. Como age o meu coração diante disso? Como está meu coração diante disso? Praticamente passamos esses dias rezando, pedindo a Deus, para que o meu coração fique como o coração de Maria. Rendido, confiante, abandonado, feliz. Feliz, alegre por servir a Deus, alegre por buscar a Deus. Porque enquanto, meus irmãos e irmãs, nosso coração se tornar insensível, e hoje o tempo é esse, em que nós vemos corações insensíveis, má vontade de ouvir a palavra de Deus, e até questionam. Questionam dizendo: quem garante que foi realmente Deus que escreveu isso aí? Chega até a esse raciocínio lento e baixo. Deus é tão amor, mas tão amor, que Ele se abaixa a nós e vem falar conosco na nossa linguagem. Ele se submete a isso, a nossa língua. Hoje, claro, nós temos já uma gramática muito mais, mas para aquele povo Deus falou numa língua pobre, numa língua com poucos recursos. Tanto é que para definir que aquela pessoa era prima daquela outra, que era tio daquela outra, chamava tudo de irmão. Usava o mesmo termo, irmão. E ainda hoje há essa confusão. Jesus teve mais irmãos, né? Maria teve mais filhos, esse negócio. Por causa da falta de recurso da palavra, e Deus se submeteu a isso. E aí vem uns iluminados para dizer que, para provar, né? Quem garante que foi? Né? Existe. Existe para tudo, né? Porque a má vontade de ouvir, a insensibilidade de entender, fecham os olhos, não querem ver. E aí vem justamente essa pergunta: como está meu coração? Meu coração, ele é como essa, largado assim nessa estrada, onde me deixo estar sujeito aos ataques do maligno, que não tem outra coisa a fazer a não ser, como disse Jesus, ele só vem para matar, roubar e destruir. Ele não tem outra coisa para você, é só isso: te matar, te roubar, te destruir e te matar, logo de uma vez. É só isso que ele quer. Ou meu coração está como essa semente, com uma terra dura, endurecida, que até se alegra, como Jesus vai explicando na parábola, se alegra com a palavra, mas não tem raiz. É só chegar à primeira tribulação, né? É só chegar o momento do sofrimento, a perseguição, que esse coração grita: a culpa é tua. Onde está Deus? Que Deus é este? Acabou a alegria. Porque é insensível, porque não se dobra a graça do Espírito, porque escuta de má vontade. Ou meu coração é como esse? Essa terra que está cercada de espinhos, e que uma hora quero Deus, outra hora quero outra coisa, e vou me sufocando. Uma hora eu busco Deus, eu quero, mas depois procuro outra coisa, porque é mais fascinante.
e vai me sufocando, vou ficando com a vida sufocada, não consigo respirar. E geralmente assim eu sempre vou optar pelo mais fácil, porque o cristianismo, seguir a Jesus não é fácil. Seguir a Jesus, como ele mesmo disse, né? Esforçai-vos por entrar pela porta, porque largo e espaçoso é o caminho da... A gente sabe, né? Largo e espaçoso é o caminho da perdição, e é esse caminho que nos sufoca, e a gente vai e faz a opção por ele. O meu coração, essa terra, ela é justamente terra boa, que produz fruto, com uma semente dá 100, dá 30, dá 60, e é essa que eu tenho que realmente buscar, me esforçar, porque quem rega essa terra, quem cuida dessa terra é o Espírito Santo, e eu devo deixar ele trabalhar em mim. Tirar o que é duro, tirar o que está querendo me sufocar, tirar aquilo que está querendo me jogar na beira do caminho, e preparar minha terra, esse meu coração, para ser uma terra boa, uma terra pronta, bem disposta, aquilo que nós ouvimos também na palavra, que Deus preparou um povo bem disposto, disposto a ouvir, disposto a ver. Como ele diz, muitos profetas e justos desejaram ver o que vocês estão vendo, e não viram e não ouviram. Muitos desejaram. Muitos desejaram viver o que nós estamos vivendo aqui, essa é a Eucaristia. E não viram. Essa é a graça que estamos vivendo, eu falei, uma graça que o próprio Espírito Santo prepara, mas também quem nos prepara é a mãe de Deus, é a nossa mãe, é a flor do Carmelo, é a estrela da manhã. Quem nos prepara, quem nos ensina como fazer, é sempre ela. Fazei tudo o que ele vos disser, fazei tudo o que ele vos disser. É o único testamento que Maria deixou para a gente. Fazei tudo o que ele vos disser. Ensinou tudo. Como é que eu faço para ser feliz, ó mãe? Fazei tudo o que ele vos disser. Como é que eu faço para que minha vida tenha milagres e tenha a graça? Fazei tudo o que ele vos disser. Que nós rezamos e vamos rezar daqui a pouco, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Falei demais, né? Amém. Né? Meus irmãos, deixemos que com essa festa, com esse novenário, essa graça permaneça em nossos corações, porque nesses dias, por providência de Deus, terminamos com esse evangelho, porque a semente foi lançada. Então abramos o nosso coração e deixemos que aquela nuvenzinha, como o profeta Elias viu, e se formou uma grande nuvem e trouxe chuvas copiosas, essa chuva molhe o nosso coração, essa terra, para dar muitos frutos. Um dá 100, outro 60 e outro 30, por uma semente, que é a palavra de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja.